vovó. Luc Alimentos, o sabor que tempera tudo bem melhor. E tem um extrato de tomate, molho refogado, ketchup, molho de pimenta, tomate seco, molho para pizza, goiabada, patê de tomate, muito mais. É Luc Alimentos. Rodovia Carlos Tonani, quilômetro 146, fone 3253-3299. Luc Alimentos, o segredo do tempero da vovó. Taquaritinga.